E voltamos no nosso programa Bronca Livre. Eu já recebo aqui a candidata ao Senado, Mariana Carvalho. Ela que já foi vereadora em 2008 de Porto Velho e no primeiro mandato de deputada federal em 2014, o segundo em 2018 e agora pretende aí ser a senadora do estado de Rondônia. Nosso bate-papo vai ser 20 minutos. E primeiro, o que que te motivou a colocar seu nome à disposição ao Senado? Primeiro, agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, sendo muito bem recebida, agradeço o carinho, a oportunidade e o espaço. Eu, na verdade, me coloco à disposição como candidata ao Senado por saber que estou preparada e qualificada para um cargo que necessita de uma senadora a essa altura. E durante toda essa minha trajetória política, são 15 anos de dedicação, aprendi muito como vereadora, conheci os caminhos e hoje tenho a oportunidade de saber onde buscar recursos, onde trazer projetos para o nosso estado de Rondônia. Em especial aqui na região de Vilhena, de todo o Cone Sul, que também posso dizer que é minha casa, que minha família, através do nosso centro universitário, a nossa empresa Finca, investe e tem oportunidade de gerar emprego, renda, trazer oportunidades nos estudos e estamos muito presentes aqui. Através do nosso mandato como deputada federal, nesses quase 8 anos, só em Vilhena já foram investidos quase 14 milhões de reais para saúde, para educação, para pavimentação, para equipamentos agrícolas, para a construção do novo hospital, para uma construção de um ginásio esportivo para ajudar as meninas da ginástica rítmica. E temos muitas emendas destinadas aqui para Vilhena. E hoje eu percebo a necessidade que o Senado tem de ter uma pessoa ousada, qualificada, com coragem e principalmente que esteja lá sendo a voz dos rondonienses. Por isso, me coloco à disposição. Sou médica, tenho residência médica e minha especialidade é a cardiologia, sou formada em direito, tenho mestrado em gestão pública e também estou terminando agora o doutorado. Busco sempre novos conhecimentos e tenho certeza que sou vocacionada para a vida pública. E digo sempre, estou preparada para poder ser a voz de Rondônia dentro do Senado. Você iniciou a sua carreira pública aos 16 anos, então, desde então, você sempre ouve falar de saúde, saúde pública, saúde do estado, saúde do município. E o que que você pensa diferente? O que que você tem de projetos, caso você seja eleita? A saúde é uma grande prioridade e eu tenho sempre investido muito na saúde. Ajudei os 52 municípios e dando a prioridade na saúde, que é o momento que a gente mais precisa e que a gente mais sente. Ainda mais depois de um momento tão duro e difícil que nós passamos, que foi a pandemia. E a pandemia veio e deixou todo mundo, muitas vezes, até perdido por uma falta de estrutura, de uma saúde de qualidade básica. E hoje Rondônia tem condições para descentralizar e acabar com essa burocracia da política das ambulâncias, que levam as ambulâncias para Porto Velho com vans, ônibus lotados e precisa tudo acontecer em Porto Velho. Temos condições de fazer isso aqui em Vilhena. Inclusive, como deputada federal, a bancada teve esse olhar. Tenho recursos para a construção desse novo hospital aqui em Vilhena. Também, da mesma forma, a UTI neonatal, conseguimos, e através do nosso trabalho como deputada federal, destinamos recursos. Foram mais de 3 milhões para a compra dos equipamentos da UTI neonatal. Antes, as crianças que precisavam desse atendimento precisavam ir até Porto Velho. Agora, através da UTI neonatal, com os equipamentos aqui, essas crianças elas podem ser cuidadas e tratadas aqui em Vilhena. Hoje, nós temos que fazer com que as especialidades médicas, que a assistência médica, ela possa ocorrer aqui em Vilhena. Muitos pacientes, eles acabam indo até Porto Velho e no meio do caminho muitas vezes não chegam. Então precisamos fortalecer, fazer uma política do SUS cada vez mais forte, da assistência à saúde básica, às unidades básicas de saúde e tendo a oportunidade de fazer com que a gente possa prevenir muitas doenças. E Vilhena tem condições para fazer isso. Em paralelo à saúde vem a educação, porque um anda junto com o outro ali. A educação, o que que você pensa, visto que falta também a formação profissional, ela é importante justamente para melhorar a saúde do nosso município, a saúde do nosso estado, formar aí novos profissionais. O que que você pensa? A educação também é uma prioridade. A gente só consegue transformar um país melhor, um país desenvolvido, um país com mais segurança, se a gente trabalhar na educação. A minha bandeira principal, principalmente junto com a saúde, é a primeira infância. Se a gente não cuidar lá da ponta, cuidar desde a gestação daquela criança, da sua formação até os 7 anos do seu desenvolvimento, fica muito mais difícil você levar lá na frente. Precisamos fazer com que as escolas não sejam apenas sala de aulas, mas local que tenham condições de valorizar os servidores,
que dê oportunidade de desenvolver essas crianças e que principalmente a gente consiga construir um futuro melhor para elas. Além disso, a gente sabe da responsabilidade que nós temos de fazer com que todas as crianças estejam dentro da sala de aula, dando oportunidade ao transporte público, e como deputada federal ajudando muito no transporte público das crianças, levando ônibus, levando oportunidade para que elas estejam na sala de aula. Hoje, a gente teve a felicidade na Câmara, e eu, como deputada, sou uma das relatoras do novo Fundeb. E o novo Fundeb vem para isso, para fazer a escola um local de oportunidade, de qualidade, de desenvolvimento e, principalmente, de reconhecimento aos nossos profissionais da área da educação. Também, pensando já no ensino técnico, no ensino superior, precisamos dar oportunidade de mais ensinos profissionalizantes. Como deputada federal, investir no IFRO, que é os nossos institutos federais, levando o Centro de Inovação Tecnológica, trazendo oportunidade para vários municípios, inclusive aqui na região do Cone Sul também. E dessa forma, fazer com que a gente dê oportunidade dos nossos jovens estudantes terem acesso à universidade, a cursos profissionalizantes, para que eles tenham também capacitação e poderem ter um futuro com oportunidade de geração de emprego e até mesmo não serem barrados muitas vezes por não terem conhecimento e experiência. Rondônia é um estado agro e infraestrutura é muito importante. O que você pensa quando você analisa que muitas rodovias aí não receberam recapeamento há muitos anos e outras fazem duplicação também da BR-364, o que, que você tem de propostas? Bom, na verdade, isso é um grande desafio. Nós temos aqui em Rondônia um centro logístico e uma localização muito importante para o mundo, que dá para a gente poder fazer com que tudo possa ser levado. A nossa matéria-prima, ela muitas vezes vai, mas não volta, às vezes por uma condição até da logística. E o Rondônia tem que melhorar a questão das pavimentações, das nossas linhas, das nossas vicinais. A nossa BR-364 é um desafio e eu, como senador, estarei lá sendo a voz de Rondônia para essa duplicação e não ser só na concessão de 100 quilômetros, para que seja toda a sua extensão. Da mesma forma, temos a nossa BR-319, que precisa, em breve, aí correr, mesmo que já foi autorizada, e aqui agradeço ao presidente Bolsonaro que autorizou, mas precisamos acelerar essa obra. Temos a hidrovia do Madeira, e a hidrovia do Madeira é algo que precisa ser explorado. A gente tem conversado sobre isso, inclusive com o governador do estado, Coronel Marcos Rocha, para atrair investimentos para a gente valorizar. Aqui, inclusive, como deputada federal, destinei um recurso já para o DENIT, para que a gente possa fazer esse entrocamento que liga já toda a região do Cone Sul aqui na BR-364, fazendo com que dessa oportunidade daquela entrada que muitas vezes causa acidente, a gente precisa fazer como se fosse ali uma rotatória, mas com um viaduto que dê oportunidade de todos irem. Estamos aí ansiosos esperando essa liberação do DENIT para que dessa oportunidade. E como senadora, podem contar com o meu apoio para que a gente ajude o agro a se desenvolver. E além disso, precisamos também fortalecer com equipamentos, lembrando dos pequenos, lembrando dos grandes, do homem do campo, lembrando daquele que leva o alimento todos os dias na casa, não só dos rondonienses, mas de todos os brasileiros. E temos um grande desafio, é ajudar a regularização fundiária. É algo essencial que precisamos também lembrar para ajudar que todas essas pessoas possam ter o seu título e ter um acesso ao crédito. Eu vou voltar uma pergunta em relação à saúde, porque sempre que a gente traz todos os candidatos aqui, a gente pergunta em relação ao Hospital Regional, agora especificamente de Vilhena, porque ele atende todo o Cone Sul e até fica essa discussão. O município assume, o estado assume, fica dividido. O que, que você pensa sobre isso? Na verdade, aqui eu tenho que ser muito até honesta, a bancada federal, ela teve a oportunidade de abrir um cadastro e vários, não vou recordar todos, mas vários deputados e senadores tiveram a oportunidade de ajudar nessa construção para que a gente possa dar ao Hospital Regional de Vilhena uma condição adequada de atender a população. Isso tem que entrar assim, no consenso junto com o governo, junto com a prefeitura e também podemos atuar através do nosso mandato com a ajuda do Ministério da Saúde. Inclusive, tendo a oportunidade de fazer o convite para o ministro Marcelo Queiroga, ele que já veio a Rondônia durante o seu mandato como ministro mais de 6 vezes e espero ter a oportunidade dele dar continuidade a esse trabalho à frente da saúde e a gente poder trazer ele aqui em Vilhena para ele poder conhecer não só Vilhena, mas conhecer os nossos outros municípios aqui do Cone Sul para poder saber da importância que é fazer o fortalecimento da saúde em Vilhena. São muitas pessoas que precisam desse atendimento e a gente tem que fazer com muita responsabilidade. Só para você ter uma ideia,
durante a pandemia, eu estive no município, em vários municípios do Cone Sul, mas algo que me chamou muita atenção foi quando eu cheguei no município de Chupinguaia e fui levar um respirador de um pedido que tinha feito para fazer a entrega aqui nos municípios do Cone Sul. E a prefeita fez um depoimento dizendo que era a primeira vez que Chupinguaia recebia um respirador. Isso foi algo muito emocionante, por saber que através daquele respirador salvamos muitas vidas. Nós discutimos aqui educação, discutimos saúde, mas tem um tema que é novo e que tem crescido muito, que é a fake news. O que você pensa sobre isso e como coibir a fake news? Porque você mesmo já foi vítima de fake news. Eu, na verdade, acabo sendo vítima quase diariamente de fake news, de inverdades, de notícias falsas, mas eu sempre levo aquela mensagem das pessoas que dizem que não há como atirar pedras em árvores que não dão frutos. Então eu entendo que muitas vezes, inclusive aparecer hoje nas pesquisas em primeiro lugar, com uma diferença de 7% do segundo colocado, isso leva realmente às agressões, às inverdades e até mesmo, eu posso dizer de forma muito covarde, que muitos acabam fazendo em relação ao nosso trabalho. Eu posso dizer que aqui me entristece. Eu não tenho nada para falar dos outros e durante o período eleitoral eu sempre busco mostrar o que eu fiz, o que eu faço, quem eu sou. E uma pena que outros candidatos acabam usando seu tempo de televisão, usando seus espaços, pagando para fazerem com que façam ali uma forma de destruir a imagem da Mariana. Mas eu desejo muito amor e sucesso a essas pessoas e agradeço elas por elas também me tornarem cada vez mais forte e cada vez mais corajosa e me mostrarem que eu estou no caminho certo. Porque se eu estou incomodando, é porque eu tenho certeza que para eles, eles também estão acompanhando o nosso sucesso, o nosso crescimento e a nossa dedicação. E eu sou uma jovem muito dedicada, sempre me esforcei muito, amo ajudar as pessoas, cresci tendo esse cuidado com o outro e por isso que escolhi estar na vida pública. E, na verdade, eu sempre fui essa Mariana que sou. Nunca me transformei na Mariana para estar na vida pública. Muitas pessoas acabam só aparecendo no período das eleições e se mostrando algo só para conquistar o voto. Eu tenho uma história de vida, são 35 anos de dedicação com uma base familiar muito sólida, com meus princípios, com meus valores, com muita fé. E aqui eu digo a todos, todas as vezes que vocês receberem uma notícia, busquem saber o que é verdade, o que é mentira, não saiam compartilhando, porque realmente, esse momento, principalmente de eleições, as fake news, elas tomam conta de tudo. Mas a gente deixa aqui sempre o meu respeito a todos que se colocam como candidatos e o nosso repúdio, a nossa tristeza, aqueles que não têm muitas vezes o que mostrar e acabam querendo diminuir o outro candidato. Que a gente possa cada vez mais fazer com que essa forma de política de campanha, ela se acabe, mostrando apenas o que é verdade e não mostrando muitas vezes essas inverdades e mentiras para poder diminuir um outro candidato. Com a pandemia, nós tivemos também um aumento da fome, principalmente no estado de Rondônia, por mais que seja um estado rico, próspero, mas ainda tem esses índices. O que você pensa nessa situação e também na parte social? A questão da fome foi algo que a gente trabalhou muito ativamente durante a pandemia, inclusive conseguimos com muitas empresas, e aqui agradeço, que nos ajudaram a ter a oportunidade de distribuir cestas básicas. E o grande desafio que nós temos no país, a questão da fome, é primeiro por uma condição social, que temos que dar oportunidade de identificar onde estão essas pessoas. Hoje eu tenho um trabalho muito forte dentro do Congresso, dentro da Câmara como deputada, em defesa do consumidor. E no Brasil nós temos mais de 60 milhões de pessoas que estão endividadas e 30 milhões de pessoas super endividadas. Esse grande desafio que nós temos de limpar o nome dessas pessoas, que muitas vezes eles têm que escolher se eles pagam a conta de energia ou se eles levam um alimento para dentro de casa. E no momento da pandemia, esses números eles aumentaram pelo desemprego, pela falta de oportunidade dessas pessoas terem ali como levar um alimento. E Rondônia, sendo esse estado do progresso desenvolvido com tanta oportunidade, nós temos que fazer com que aqui o nosso estado, ele atraia indústrias, atraia empresas, fazendo com que essa burocracia, ela seja diminuída e principalmente que a gente possa ter essa geração de emprego para dar a oportunidade para as muitas pessoas que muitas vezes não têm condições. E assim, a gente poder fazer com que essas pessoas tenham acesso ao trabalho e condições de poderem ter ali um emprego, uma renda e terem
formas de não passarem mais fome. E, claro, a gente fazer políticas públicas sociais para que os municípios, de forma municipalista, identifiquem aonde estão essas pessoas para dar uma assistência na assistência básica, levando ajuda e, principalmente, fazendo todo o acompanhamento social, psicológico que é necessário com essas famílias. Esses 2 anos de pandemia, acho que o maior tema seria a geração de empregos. Muitas pessoas perderam, não conseguiram retomar o mercado de trabalho. E como você pretende melhorar isso? É exatamente isso. Rondônia, tendo esse leque de oportunidades, e como disse, a questão logística, o agronegócio, lembrando também da agricultura familiar, nós temos a oportunidade de fazer com que Rondônia dê essa oportunidade. Nós podemos colocar aí Rondônia num dos estados com a maior economia do nosso país e fazer com que seja um dos melhores lugares para se viver, porque hoje Rondônia já tem essa condição de poder ter tudo isso. Muita gente vem de fora já para Rondônia porque aqui é um estado da oportunidade. E nós temos que fazer com que isso cada vez mais avance, fazendo com que a nossa BR-364 seja realmente duplicada, lembrando, como eu disse, da questão logística, da hidrovia do Madeira, da 319, de todas as nossas ROs que precisam ter essa atenção. Mas se a gente fizer com que traga indústrias e empresas para cá, a gente consegue geração de empregos e trazendo cursos profissionalizantes também, dando acesso às universidades, fazendo fortalecimento das nossas universidades e dando oportunidade para capacitação dos nossos jovens estarem aí preparados para receberem essas indústrias e essas empresas aqui no nosso estado de Rondônia. Isso ajudará muito a geração de empregos no nosso estado e em todos os municípios. Outra temática importante também que não pode deixar de se destacar é o esporte. Nós temos aí muitas pessoas concorrendo aí no estado de Rondônia, levando o nome do estado de Rondônia para fora do estado, muitas vezes para fora do país. E como você pensa em incentivar o esporte aqui? Eu, na verdade, tenho uma atenção especial pelo esporte. Eu sempre nadei sem a dificuldade que muitas vezes os esportistas eles passam por falta de incentivo, por falta de olhar. Se a gente valoriza o esporte, a gente está tirando muitos desses jovens da criminalidade, ali do acesso ao uso das drogas e principalmente dando futuro a esses jovens. Aqui mesmo em Vilhena, a gente tem uma obra que para mim é algo emocionante e que ela veio através de um momento também de um pedido de várias mães que perderam uma aluna que infelizmente pela depressão acabou cometendo, né, um suicídio, e através disso nós queremos incentivar para fazer com que todas as crianças tenham acesso ao esporte. E aqui nós vamos estar construindo, já destinamos o recurso, já está em fase de licitação, um valor de quase 3 milhões de reais para a construção de um ginásio para atender a ginástica rítmica. Isso para a gente é muito gratificante. E fora esses recursos, outros recursos que vêm para também compra de materiais esportivos e acesso, construção de praças, que também dão acesso à prática do esporte. E dessa forma eu sempre tenho feito um mandato ouvindo as pessoas. Isso é necessário. Você ouvir as pessoas, as necessidades de cada município, e foi assim que conduzi durante esses 4 anos, e agora últimos, e os outros também, ouvindo os prefeitos, os vereadores, ouvindo os moradores, para saber a necessidade. E durante esses 8 anos, sempre me colocando no lugar do outro, entendendo a realidade, porque Rondônia, com a sua diferença de território, cada município tem uma necessidade diferente. E é assim que a gente conduziu, atendendo 52 municípios, atendendo todo o Cone Sul e sabendo que aqui é a entrada do nosso estado. Nós entramos por aqui e se a gente tiver sempre esse cartão postal de uma cidade bonita, organizada como Vilhena, eu tenho certeza que vamos fazer com que as pessoas já tenham um primeiro impacto e falem realmente Rondônia é um estado bom para se viver e o melhor lugar para poder morar, construir um futuro para se desenvolver. Agora você terá um tempinho para falar com o seu eleitor, pedir o seu voto, falar dos seus projetos. Obrigada. Primeiro agradeço a você, a todo o espaço. Fico muito feliz de poder estar aqui com vocês. E quero pedir ao eleitor que está nos assistindo esse voto de confiança para o número 100, para votar na Mariana Carvalho no próximo domingo. As eleições estão se aproximando. Teremos a oportunidade de escolher pessoas responsáveis, competentes e qualificadas para estarem no cargo. Senado é um lugar que precisa de gente que conhece os caminhos em Brasília para trazer recursos. Durante 8 anos estive por lá. Comecei como vereadora, agora no segundo mandato como deputada federal e me coloco à disposição como candidata ao Senado por saber os caminhos e a necessidade do Brasil e de Rondônia e do Cone Sul. Peço esse voto para o número 100,
Nos acompanhe nas redes sociais, nos acompanhe nos nossos canais, dando ideias, sugestões. E podem ter certeza, estarei lá para dar muito orgulho, para combater muitas vezes essas, posso dizer, brigas internas e políticas que acabam acontecendo e não mostram a força do senador. Estou lá para lutar cada vez mais para que a gente possa mostrar o STF e a força do Senado Federal. E aqui venho pedir aos amigos do Cone Sul, aos amigos de Vilhena e de todos os nossos municípios, esse voto para Mariana Carvalho. Tenham certeza que estarão colocando uma pessoa preparada, qualificada para lá estar. E aqui também é minha casa. Através da nossa família, buscamos estar aqui em Vilhena para ajudar o desenvolvimento, a economia, trazendo oportunidades e ajudando a cada vez mais Vilhena e todo o Cone Sul a se desenvolver. Contem comigo e fica aqui esse pedido para votar no 100. Vote Mariana Carvalho para governador é Coronel Marcos Rocha, 44.